Alô, meu patrão! Nota Paranaense é o que liga, viu? Nota na mão, o rádio espantando a solidão. A família no coração, a saudade de um irmão que me deixou, na curva ele tombou. Era só mais uma carga, era só mais uma viagem, um frete que não se finalizou. E sua vida ali acabou. Passo nas estradas, vejo os blogueiros, ou melhor, futuros caminhoneiros. E tira foto, fazem vídeo, alguém que se parece comigo. Muitos dizem que caminhão é ilusão, não vai comprar o pão. Parece ilusão, eu quero viver, dessa vida eu não tenho nada a perder. Essa ilusão que me fascina, ilusão que não tem cura nem vacina. Caminhão carregado, acreditado do lado, horário apertado, o banco socado. Chofé moralizado, pretinho, foguinho, lameirão, cada cidade um novo irmão. E é desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro eu me tornei, viu? Meu pai queria doutor, minha mãe queria engenheiro, mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia que era pra ser caminhoneiro, era pra correr sentado com o joelho dobrado. Caminhão arqueado, vidro fechado, retrovisor regulado, e o couro ia comendo, o cargueiro correspondendo. Tá o par de bonita forma ali nas madrugadas, né, cara? Capa 10 ligando, o somzinho no caminhão ia tocando, bandeira do GP do lado representando. Aí a boca ficava boa de luxo. Eita! Era desse jeito, desse modelo aí, tá bom, rapaz? Entregava as cargas no horário combinado ali. Descarregava, carregava de novo e carregava novamente. Deixava preocupado os parentes. 2 pilas na mente pra não dormir eternamente. Drogado não. Chofé caminhoneiro por amor e profissão, viu? Com certeza aí, é nós aí. Transportando o progresso desse país, sendo humilhado, pisado, chicoteado. Mas com certeza pelas crianças ali, né? Sendo admirado. Sendo bem falado, mal falado, não importa. O que importa é que nós bota pressão e nós amamos essa profissão, né? Fala comigo aí, ó. Chofé de caminhão. Tudo, irmão.